a escola grita, canta Viradouro na frente do jurado e sobe com chucalho, velho. Impressionante, de arrepiar, de arrepiar. Valeu a pena. E com certeza tá valendo muito a pena pra você em casa também. Unidos do Viradouro, com tudo aqui na avenida. Esse é o primeiro casal de Mestre Sala e Porta-Bandeira, Marlon Flores e Alessandra Chagas. Ao som de mais uma bossa. Aí, penas de pavão albino mais uma vez tingidas. Acho que não sobrou nenhum pavão albino pra contar a história nesse carnaval, vai. É, e na verdade tá em degradê, mais difícil de pintar essas penas. Agora, a grande vedete desse desfile de hoje tá sendo o ateliê também. A primeira e a segunda da Viradouro são do ateliê ateliê do Léo e do Pedrão. Que aliás tem um trabalho muito requintado. Leozinho, que é filho do meu parceiro, Leonel, da Vila Isabel. Agora, o interessante, Chico, é o quadrado perfeito que está sendo feito com os guardiões da bandeira, né? Muito bem feito. Eu tinha chamado a atenção de uma visão de cima, agora mais perto eu vi, que geralmente fica um pouco, né, torto, mas muito bem feito. Certinho, muito, né? Bem ensaiado, né? A gente está percebendo na Viradouro que teve uma preocupação muito séria com ensaios. É como se fosse uma moldura mesmo, né? Um casal. Muito bem. Olha o efeito da roupa, que bonito, em super câmera lenta. E o pavilhão muito bem conduzido da Viradouro. E esse bloco todo aí representa o movimento das águas, né? É muito bonito. Tá linda, Alessandra, viagem. Tá bela, bela mesmo. Aliás, a Viradouro tá começando a emocionar. Já desde o nome do enredo emociona, porque é uma homenagem ao Oswaldo Jardim, com o Guanabara. Foi um termo que ele criou para se falar da Guanabara, né? Então já começa a emocionar, porque o Oswaldo Jardim fez muita falta e vai continuar fazendo no Carnaval Carioca. Viradouro já tem 26 minutos de desfile. Agora vem um setor indígena. Na comissão a gente já viu a Arariboia. Agora é hora dos tamoios. Linda, hein? Que índia linda, não? É verdade. Imagine a tribo inteira. Divina gentileza floresceu na vela e a embarcação. O sol refletido no mar. Você participando pela rede social, fazendo seu comentário. Certamente encantado também com a Viradouro. Escobar, tá vendo essas colunas aí do carro abri-las? Tô vendo, sim. São mosaicos. Mosaicos que deram muito trabalho, um pedacinho de tecido. Levou aí mais 2 meses para fazer só essas colunas. Foi uma ideia do carnavalesco. Aderecistas tiveram muito trabalho. Muito trabalho. E tem também umas árvores nesse carro feito.